Oi, gente! Ah, tá, vai. Ai, calma que eu tô com calor. 1, 2, 3 e... Olá, Unicórnio! Por que tu sempre faz errado? Vai, 1, 2, 3 e... Olá, Unicórnios! Hoje eu tô num lugar diferente com a minha Eu perguntei se eu disse que era aqui, né? Mas... Enfim, pega um elástico pra mim. Deve ter um ali em cima. Eu tô num cenário diferente, porque se vocês me acompanharem no Musical.ly, vocês conhecem essa parte aqui, que eu já gravei Musical.ly, né? Aliás, vamos fazer no... Deve ter ali em cima. Aliás, meu Musical.ly é de Linda 70, vai sair lá. A gente vai ver um vídeo que vocês não estão acostumados. Preste atenção no barulho que irá fazer. Gente, antes de vocês... Eu vou falar, Luísa. Gente, eu vou ter medo. A gente tá, tipo, a gente não tá sozinha. Mas aqui na casa da minha avó tem uma casa e lá atrás tem outra, que é a da minha bisa. Daí a gente tá sozinha, por enquanto, entendeu? Por enquanto a gente tá sozinha. E o que que aconteceu? Começou a fazer barulho na janela, só que não era nossa avó, porque a minha avó tá lá em cima. E agora eu tô com medo. Só que a gente tem que continuar o vídeo, tá? Ai, amiga, eu tô tremendo. Olha só, gente, não é mentira, gente. Não é mentira. Porque a gente saiu pela casa toda. A gente saiu pela casa toda. Daí eu dei a volta, né? Porque aqui do lado é um espaço... Não tem ninguém na sala, a TV tá ligada. Chega, agora vamos rir no vídeo. Vamos rir. Gente, hoje o desafio é desafio Tente Não Rir com... Ai, gente, eu tô tremendo, eu juro, eu não tô brincando. Vamos rir. Eu não tô brincando. E ela ouviu o barulho antes, eu não tinha ouvido. Ouvido. Tá. Eu só ouvi quando ela pediu Por pra isso que mim. eu disse Para o vídeo. Porque ela já tinha visto, mas eu não tinha. Ai, vó. Preciso falar com tudo. Coloque aqui pra começar o vídeo. Esse é muito engraçado. Ai, meu Deus, esse eu vou rir pra caramba, gente. Na verdade, eu não rio assim, né? Tipo... já. Qualquer coisa. Eu não ri. Eu não ri. Tô viva, não ri. Eu também não. Presta atenção, Lisa. Eu avisei! Ai, socorro! Não ri. Riu sim, senhora, que eu ouvi. Eu tossi. Gente, isso não é engraçado! Qual que é a graça disso? Meu Deus do céu! Não, calma aí, eu vou ter que mostrar isso pra você. Vocês viram? Isso Qual não que é a é... graça disso? Isso não é engraçado, Isso é horrível. gente. Imagina É uma se fosse com pessoa você. que se machucou, não tem graça isso. Vamos pra próxima. Não ficou engraçado. Eu Ficou concordo. sim, ficou. Eu também acho que não ficou engraçado. Eu também acho que... Ai, gente, é aquela da barriga que você já conhece, sabe? Gente, é um vídeo. É muito engraçado. Faleceu. Sabe, tipo, eu tenho uma notícia pra te dar. A sua amiga faleceu. Daí a Da barriga barriga incha. assim, Ai, e tem gente, um desenho de uma bonequinha. Não, eu preciso ver isso de novo. Segundo vídeo que a gente vai ver, um desafio Tente Não Rir. Gente, por que tu quer que eu pegue o fone? Vai finalizar o vídeo. Ela queria ver mais vídeo. Mas ela tem que ir embora porque ela não está na minha casa. Então,
A gente só vai fazer um, né? Que vocês viram aí. Eu não sei que eu ganhei. Eu sei que eu perdi, na verdade. Ela deve ter ganhado de 2 a 3, com certeza. Não, acho que foi mais porque era 5, eu acho. Não lembro. Tá, enfim. Então, eu tô com uma espinha, tá? Não me liguem. E eu vou deixar o link de um desafio Tente no Rio que eu já fiz com a Pietra. Então, um beijo e tchau! Tchau!